Dentista, o seu paciente tem bruxismo e você faz essa pergunta na hora da anamnese? Para ter uma anamnese de valor com seus pacientes de bruxismo, você precisa fazer uma pergunta que é muito importante. Quais medicamentos que você está tomando? Hoje existem estudos comprovando uma relação entre o bruxismo e uma associação com o uso de medicamentos, principalmente da classe inibidor seletivo da recaptação de serotonina. É um tipo de antidepressivo, como a fluoxetina, a paroxetina e a sertralina. E esses medicamentos já foram comprovados que podem potencializar o bruxismo no meu paciente em até 3 vezes mais. Logo, a nossa anamnese de valor tem que estar sempre perguntando esses medicamentos para o nosso paciente que chega com suspeita de bruxismo. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris e você precisa me seguir aqui porque toda semana eu dou aulas sobre esse assunto para te dar segurança no diagnóstico e fazer você resolver 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatias.